No Ratagashira de Soeshi, deseja-se rica fartura, uma vida segura e prosperidade da região. Evento que, até antes da guerra, era o mais grandioso, uma cultura folclórica, herança dos antepassados de Soeshi. Desfila-se pelo distrito, carregando a bandeira, dando fortes gritos, com gongos e tambores, passando pelos quatro pontos onde são realizados os cultos. Nesses locais, faz-se o gan, pedido, e são dedicados apresentações de karatê, eisa e hatagashira. O hatagashira é um símbolo da região, seu anjo da guarda, e também o orgulho de Soeshi.